Mendecine, a banda Luiz Ferreira Gomes, brilhantando a nossa emancipação política. Thank you.
receber das mãos do secretário da Ordem Pública, convidamos a Polícia Municipal Ailton Santos dos Anjos para se dirigir até a frente do dispositivo para receber das mãos do nosso secretário da Ordem Pública, Marcos Batista. Se tiver algum familiar aqui do ilustríssimo Ailton Santos, também pode se aproximar para fazer parte também desse momento. Convidamos também a ilustríssima senhora Meirinha, diretora da escola Ernestina Silva, do povoado Siririzinho, para fazer parte do dispositivo. Convidamos Ailton Carlos da Silva para receber das mãos do excelentíssimo senhor prefeito César Rezende. Ailton Carlos da Silva. Conhecido por Cabo Roy. Mais uma vez, se tiver familiares aqui da Polícia Municipal, pode se fazer presente. Recebendo as mãos do prefeito César Rezende. Convidamos inspetor Antônio para receber também das mãos do vereador Genil Suti. Inspetor Antônio. O sub. Convidamos o supervisor Santos para receber das mãos do vereador Antônio Carlos Calu. Convidamos o supervisor Clodoaldo. Das mãos do vereador Elison Santana. Mais que merecido essa honraria a nossa Polícia Municipal no aniversário da nossa cidade. Convidamos o ilustríssimo Laurindo, comandante da Guarda Municipal, para receber das mãos do nosso prefeito César Rezende e do nosso secretário da Ordem Pública, Marcos Batista. Se tiver familiares dos nossos policiais municipais, pode subir aqui no dispositivo para um momento de foto. Convidamos o ilustríssimo supervisor Porto para receber das mãos da vereadora Mara da Farmácia, assim conhecida carinhosamente.
convidamos o ilustríssimo inspetor Eduardo para receber nas mãos da nossa ilustríssima primeira-dama, Verônica Menezes. O ilustríssimo senhor inspetor Silva para receber das mãos do vereador Ramon Macedo. Convidamos ilustríssimo subcomandante, inspetor da Guarda Municipal Souza, para receber das mãos do secretário de Desenvolvimento Econômico, do Trabalho e do Turismo, Wagner Quitella. E os familiares podem aqui, nesse momento de foto. Convidamos o ilustríssimo supervisor Jefferson para receber das mãos do secretário Edilson Dicinho. Atenção, Messivaldo, por gentileza, de fazer presente no dispositivo. Convidamos o ilustríssimo do Santo Supervisor para receber das mãos do secretário de Infraestrutura, né? Longa é a nossa jornada, linda é
Esses guerreiros durante as ocorrências serviram tudo por Arense, é o nosso lema. Ontem bala e hoje agraciados, agora somos policiais municipais. Tenho orgulho de servir ao nosso povo, trazendo amor, glória, justiça e paz. Avante, banda de música, Luiz Ferreira Gomes. We'll be right back.
Parabéns, corpo coreográfico da banda de música Luiz Ferreira Gomes. Nosso... E os nossos jovens, além de ter essa vontade de participar das nossas bandas e a nossa gestão municipal com esse olhar de cuidar das pessoas, a Prefeitura de Rosário do Catete tem repassado mensalmente para a banda de música Luiz Ferreira Gomes e a banda de música Nossa Senhora do Rosário, sem nenhum atraso, a subvenção para que as nossas bandas possam ter... Oh,
Parabéns, banda de música.
Parabéns, corpo coreográfico. Parabéns, maestro Edno. Nossos sinceros agradecimentos em nome do nosso prefeito César Rezende e da nossa gestão. Thank you.